nome. O Terra de Minas mostra uma curiosidade nas nossas cidades históricas. Em quase todas, há uma rua direita. E ela é quase sempre a mais importante da cidade. No programa de hoje, você vai saber de onde vem essa tradição e o que há de mais interessante nessas ruas. Ouro Preto, Mariana, Sabará, nas placas o nome se repete. Nestas cidades marcadas pelo ouro e pela fé, há sempre uma rua direita. Uma tradição que Minas herdou do urbanismo português e que, segundo os historiadores, tem origem numa passagem bíblica. Quando São Paulo converte para o cristianismo, ele é indicado para ficar em Damasco, na casa de um apóstolo de Jesus, chamado Judas, que morava numa rua direita. Então, tradicionalmente, essa cultura luso-brasileira e cristã, de uma maneira geral, reserva para aquelas ruas que vão direto à matriz esse nome. A casa de Judas era a casa, então, da conversão de São Paulo. A matriz seria, então, o lugar da conversão dos gentios. Ruas que levam diretamente à matriz ou a outra construção importante da cidade. Diretamente, mas nem sempre em linha reta. Caprichosas, algumas fazem curvas, traçam caminhos irregulares. Em Mariana, sede do bispado, mais do que em qualquer outra cidade, a rua direita era considerada um espaço nobre. Do passo da Ponte de Areia até a Catedral da Sé, as construções tinham que respeitar a localização privilegiada. A prova desse cuidado com o caráter nobre da rua direita é a uniformidade destas construções mais próximas à catedral. O que houve foi que, em meados do século XVIII, a Câmara Municipal de Mariana determinou que todas as casas construídas aqui seguissem os mesmos padrões. E uma das exigências é que todas elas tivessem dois pavimentos. As casas de um só pavimento, segundo a Câmara, não estariam à altura da nobreza da vizinhança. As famílias moravam no andar superior e geralmente mantinham comércio no andar de baixo. Os dois pavimentos eram apenas um dos sinais de nobreza. A segunda coisa que podemos apontar é serem essas casas construídas em pedra. A pedra dá solidez ao empreendimento. E, da mesma maneira, os arremates superiores dos telhados. Entre os sobrados dos séculos XVIII e XIX, algumas construções se destacam. O Palácio do Barão de Pontal, que hoje pertence à Arquidiocese de Mariana, exibe sacadas em pedra-sabão, trabalhadas com um rendilhado surpreendente. Neste sobrado foi acrescentado um terceiro andar que distingue a construção das outras. Neste outro funciona o Museu Casa Alfonso de Guimarães. O poeta simbolista, nascido em Ouro Preto, morou aqui até sua morte em 1921. Num casarão mora hoje o psicólogo aposentado Arley Camilo. Carioca, ele se casou com uma mineira de Mariana e se lembra de sua primeira visita à cidade. Quando cheguei aqui, fiquei encantado e predisse o seguinte: olha, quando eu me aposentar, daqui a 35 anos, eu vou largar o Rio de Janeiro e vim morar aqui. Foi o que eu fiz, é o que eu estou fazendo. O psicólogo nos mostra o interior da casa. Depois, convida para conhecermos o quintal. E chegamos a um jardim apaixonante. O passeio pelo quintal continua por um corredor estreito. E quando menos se espera, chega-se a uma travessa e a Praça Gomes Freire. No casario nobre da Rua Direita, algumas construções foram feitas com acesso também pela Rua dos Fundos, possivelmente para ser usado pelos empregados. Voltar para o Rio de Janeiro vai ser um pouco difícil, não acha? A essas alturas. Voltar só se for para a Rua Direita. Foi o que fez o advogado Frederico Ozanã. Trabalhei muitos anos fora de Mariana e a primeira coisa quando eu voltava a Mariana é para ver a minha querida idolatrada, é Rua Direita, a Rua Direita dos meus sonhos, a Rua Direita da minha infância feliz. É, cocada boa.
Na rua, nos encontramos com um personagem popular na cidade, Sebastião da Circuncisão da Silva, o Tião do Doce. O que, que nós temos? Esse é um molecão e cocão, coco com leite condensado. Coco com leite condensado e aqui? É o pé de mulher que eu tava de molecão. Bom demais. Outro personagem da rua direita, o pintor Elias Layon. Durante 12 anos, o ateliê do artista foi na rua direita. Ele mudou de endereço, mas não se separou da rua. Conhecido como pintor das brumas, ele mostra a rua encoberta pela névoa. Quando você joga e envolve toda a paisagem colonial em brumas, isso dá uma impressão de que nos retorna ao passado. Dá um ar assim, mais romântico, mais misterioso, mais bucólico. Para ele, a rua direita é o endereço dos sentimentos, o lugar do afeto. Me traz muita recordação, muita saudade do meu tempo de menino ali. E eu vou continuar pintando a rua direita. É uma coisa assim, do coração. A rua que guarda lembranças de escravos e imperadores. E uma receita para a hora do café. Foi o centro dos acontecimentos políticos e sociais da cidade nos séculos passados. Senhores e escravos, artistas, os imperadores do Brasil. Todos passaram por lá. Nos casarões de estilo colonial viveram coronéis, capitães, famílias nobres. A rua direita era o centro do poder e da riqueza de Sabará, onde dinheiro circulava com fartura. Era uma rua de intenso comércio, com os matutos nos seus cavalos, nas suas blusas de couro, nos seus chapéus, fazendo negócio, comprando ouro, vendendo produtos, comprando produto. No início do século XVIII, os mineradores que vieram explorar o ouro da região se instalaram aqui. Eles construíram primeiro as casas do lado esquerdo, que fica mais perto do córrego de onde o ouro era extraído. Foram as primeiras construções da rua e o início da história da antiga Vila Real. A rua que fica à direita do Rio das Velhas e dava direto na Câmara Municipal, acabou conhecida como Rua Direita, cenário de manifestações políticas. No teatro do século XVIII, muitos espetáculos foram encenados para arrecadar dinheiro para a libertação dos escravos. Conta a história que em 1831, o imperador Dom Pedro I, em visita a Sabará, foi surpreendido por protestos quando entrava para assistir uma opereta. Ele foi saudado de praxe com "Viva o imperador Dom Pedro I e todos viva o nosso imperador". Muito bem. Esse senhor, chamado Pedro Gomes Nogueira, que também era uma grande figura política aqui de Sabará, discretamente falou "viva" enquanto respeitar a Constituição. Então dizem que Sabará e a Rua Direita colaborou para a abdicação do imperador. O teatro, o segundo mais antigo de Minas, tem capacidade para 300 pessoas. Os nobres assistiam aos espetáculos nos camarotes e os plebeus ficavam no andar de baixo. Em homenagem a Dom Pedro II, que também visitou a cidade, a rua mudou de nome em 1881. O imperador se hospedou neste casarão, onde hoje funciona a prefeitura. Nos tetos, pinturas de artistas anônimos. Na capela, foi preservada a obra do escultor Francisco Vieira Servas, contemporâneo do mestre Aleijadinho. O passeio pela Rua Direita também revela curiosidades. Nas casas do lado esquerdo existem porões. O motivo seria a inclinação da rua que permitia a construção. Aqui os escravos eram castigados. Castigos que causaram revolta e fizeram história neste outro casarão da rua. Em 1850, duas escravas, cansadas dos maus tratos da senhora de um coronel, resolveram se vingar.
Quando ele voltou, encontrou sua mulher morta, assassinada pelas escravas Rosa e Peregrina, ajudada pelas suas companheiras, com mão de pilão na cabeça. Parte do passado se perdeu. Uma igreja e 20 casarões foram destruídos. Mas o tempo não apaga as lembranças, nem a alegria de viver nestes quarteirões de tantas histórias. Nasci, criei, casei, enviuvei e vou morrer aqui. A nossa receita de hoje vem de Sabará, um bolo de fubá especial e com gostinho de queijo. Vou ensinar para vocês uma receita fácil e prática de se fazer nessa região de Sabará. Bolo de fubá cremoso. Os ingredientes são 4 ovos, 4 copos de leite, 1 xícara e meia de açúcar cristal. 1 xícara e meia de chá de fubá, 2 colheres de sopa de manteiga, 2 colheres de sopa de farinha de trigo, 1 colher de sopa de fermento em pó, 1 xícara de chá de queijo ralado. Quebra-se primeiro os ovos para ver se tá bom. Acrescente-se o leite. Misture bem. Depois de misturar bem, acrescente o fubá e vá misturando. Agora, o açúcar cristal. Coloca a manteiga e vai misturando. Agora a farinha de trigo. Agora, por último, o fermento. Levar ao liquidificador. Levar a vasilha. Agora acrescenta-se o queijo. Untar a forma bem, colocar a massa na forma. Agora eu vou levar o forno bem quente, em torno de 30 minutos. O bolo já está pronto. A seguir, a cidade que já teve 2 ruas direita. E em Santa Luzia, fantasmas, tiros. O rei, a rua direita, segue à risca a tradição católica. Leva os fiéis direto à matriz. O curioso é que a cidade já teve outra rua com o mesmo nome e o motivo também era a religião. A rua já ganhou outro nome, mas o antigo ainda é a referência. Rua Direita, aqui nasceu a cidade, há quase 300 anos, guiando qualquer caminho até a Matriz do Pilar. E a Rua Direita ainda leva a mais 2 igrejas, a do Rosário e a de Nossa Senhora do Carmo.
no meio do caminho, um dos passos da Via Sacra. Ele fica praticamente dentro da casa do professor Nelson. A estrutura de adobe toma conta de metade da sala. É uma visão privilegiada da rua, da cidade, né? E dos próprios acontecimentos religiosos que param, inclusive, em frente ao passinho. Tanto a Via Sacra, a Festa dos Passos, elas acontecem aqui. Até o século XIX, não havia esta porta e o passinho ficava na esquina da rua direita com esta outra rua, estreitinha, que acabou incorporada à casa. Aqui existia um beco, né, que ia, chegava até o Largo da Cruz. A força da religião nessa rua invade mesmo a casa dos moradores. Dona Nancy tem muitas peças sacras. Nós temos algumas peças que são do meu bisavô, Joaquim Francisco Assis Pereira, do qual eu me orgulho ser uma descendente dele. Essa é uma peça raríssima. É o batismo de São João Batista. Essa daqui é uma peça lindíssima, Senhor do Monte Alverde. Dona Nancy também gosta de contar histórias da Rua Direita. A mais famosa é sobre Bárbara Heliodora, mulher do inconfidente Alvarenga Peixoto. No dia em que prenderam o marido de Bárbara Heliodora, Bárbara Heliodora, enlouquecida, saiu de camisola, de pés descalços, passou pela Rua da Prata, passou pelo Largo do Rosário, veio pela Rua Direita, chegou na Ponte da Cadeia, aos gritos, louca, enlouquecida mesmo. Desde então, não tivemos notícia mais de Bárbara Heliodora. Casos sem comprovação histórica que os moradores da Rua Direita gostam de repetir a cada geração. Mas São João del Rei já teve uma outra Rua Direita. Antes da construção da Matriz do Pilar, em 1721, a única igreja da cidade ficava aqui, no alto deste morro, do outro lado do Córrego do Lenheiro. E a rua que levava direto à capela era esta, a primeira Rua Direita da cidade. O local era afastado e a capela foi construída aqui justamente por isso. A vila estava no centro da Guerra dos Emboabas e os moradores queriam proteger a igreja, mas foi por pouco tempo. Em questão de localização mesmo, então optaram por construir a nova matriz, que é a atual, de 1721. Na antiga Rua Direita, restam poucos casarões daquela época. A casa de Bárbara Heliodora foi preservada e virou museu. Na atual Rua Direita, ainda há muitos casarões. Um conjunto arquitetônico tombado pelo Patrimônio Histórico Nacional e que mostra a imponência de toda a Rua Direita. Tiros de uma revolução e o misterioso Cavaleiro da Meia-Noite. Agora nós vamos conhecer as histórias da Rua Direita de Santa Luzia. Tiros na janela, buracos de bala, batalha na Rua Direita. Foi a Revolução Liberal de 1842 que ocorreu após a proclamação da independência. Na pacata cidade de Santa Luzia, a rua que leva à Igreja Matriz, quem diria, foi cenário de uma luta sanguinária. A batalha no meio da rua, a rua inclusive manchada de sangue, coberta de sangue, os historiadores todos contam isso, e a batalha terminou... culminou aqui na Rua Direita de Santa Luzia. As marcas estão até hoje? As marcas estão aqui até hoje na Casa da Cultura, que está presente na Rua Direita. Hoje, reformada e preservada, a Casa da Cultura guarda as garruchas, as balas de canhão e de fuzil. Agora, peças de museu. Duque de Caxias venceu Fernão Dias, vitória das forças conservadoras da época. São 260 anos de história construídos ao longo de 600 metros de rua. Aqui resiste a cortina pintada sobre a janela. Um costume que se perdeu com o tempo. O caixilho de vidro esculpido em madeira, que adornava as casas de famílias influentes. E a fechadura com a cruz de malta, ela indicava os casarões dignos de hospedar integrantes da família real que se aventuravam pelas estradas mineiras. Caminho por onde também passavam habitantes de outro mundo. Correntes, sombras e medo. Nos casarões da Rua Direita, os moradores temiam o Cavaleiro da Meia-Noite.
Conta-se que um homem sabe, muito ruim quando morreu, como pena ele voltou à terra, aterrorizando todo mundo da rua direita. À meia-noite, ele passava em seu animal a galope, correndo pela rua. Certa vez, uma senhora muito curiosa resolveu abrir a fresta de sua janela. E o que que aconteceu? Ela quase morreu de tanto susto. Ai, qual foi a surpresa dela quando ele cresceu assustadoramente e o cavalo continuou e ele subiu em meio a uma grande luz e desapareceu. Nunca mais, nunca mais, ninguém quis saber de abrir a sua janela ou ouvir o galope do animal na rua direita. Se à noite os moradores tinham medo de sair de casa, durante o dia, pelo contrário, a rua direita era a mais movimentada da cidade, como hoje ainda é. Mas cuidado, como antigamente, ao passar por aqui, você pode estar sendo observado sem saber. As treliças, conhecidas como muxarabi, não eram apenas um adorno para as janelas. Eram a ligação das donzelas de famílias ricas com o mundo. Tudo que acontecia na rua direita, elas iam da casa dela sem serem vistas pelas pessoas que passavam na rua, nas festas, procissões, na serenata. A rua direita de Santa Luzia não tem uma, mas três igrejas. A do Bonfim dando as boas-vindas logo na chegada. A do Rosário, imponente sobre a colina no meio do caminho. E a matriz, com sua fachada neoclássica, completando a arquitetura dos casarões centenários. Vista privilegiada de Dona Dulce. A moradora insiste em permanecer na rua, que já é quase toda comercial. Diferente de 70 anos atrás, quando ela se mudou para cá. Ela era de pedras grandes, muito difícil da gente caminhar e de movimentar, de automóvel e tudo. Tinha muito pouco, era carroça, era carro de boi, era cavalo, era outra história, não era essa de hoje. Essa de hoje é muito mais confortável, mas a história fica para trás. E é atrás dessa história que ela vem transformando a própria casa em exemplo para a cidade. Restaurado e decorado em estilo colonial, o casarão é quase um museu. Das janelas ao forro de esteira pintada, tudo é original. E dentro do meu pedaço, eu mantenho a história na minha cabeça e na minha... E meus filhos também acompanham no coração. Uma mensagem de amor com o endereço certo. A rua que leva a história de uma cidade. Eu fico muito orgulhosa de morar na Rua Direita. Hoje nós ficamos por aqui. No próximo programa, você vai conhecer a Rua Direita das cidades de Tiradentes, Ouro Preto e Diamantina. Até lá e uma boa semana para todos!